Ele cresceu em Bragança Paulista e está na estrada há 17 anos, fazendo shows com muito sertanejo universitário. Quem canta hoje aqui pra gente é Tony Marcos. E ele já chega apresentando música nova. Tudo bem, Tony? Tudo bem, você? Tudo bem? Prazer ter você aqui, viu? Primeira vez aqui com a gente. Tô muito feliz de estar aqui no seu programa. Quero agradecer, viu? De coração mesmo pelo convite. Fiquei muito feliz. Imagina! Eu que gosto quando vocês vêm cantar. É sempre muito bom. Olha, você tem 17 anos de carreira. Quem foi a sua maior influência? Em casa foi o meu pai, né? E na música sertaneja é o Zezé de Camargo e Luciano, que eu tenho, gosto muito do trabalho deles. É uma referência, né? Uma referência. Bom, você toca além de violão, toca violino, que eu sei. Aliás, a capa do CD tá bem bonito, viu? Tá bem bacana, ah, né? Parabéns. É, o pessoal tem São tem todas gostado. Músicas autorais? São 12 músicas todas escritas por mim e também ajudei a produzir no estúdio também. Ah, que bacana. Gravando instrumentos, né? E cantando. Bom, mas vamos começar cantando? Vamos lá. O pessoal de casa quer ver. O que é que você canta de bom aí? Qual vai sair? Música de trabalho, pode ser? Pode. Vem dançar. Vem dançar. Tá nesse CD aí, vamos lá assim, ó. Vamos lá. Cheguei na balada, só quero alegria. Festa lá em casa, rola todo dia. Muita pingaiada e azaração. Música ao vivo e mulher de montão. Festa ou balada, pra mim tanto faz. Se tem moda boa, é bom demais. Vem dançar, mulher baladeira. Vem dançar, dançar a noite inteira. Vem dançar, dançar essa bandeira que é bom demais. Vem dançar, mulher baladeira. Vem dançar, dançar a noite inteira. Vem dançar, dançar essa bandeira que é bom demais. Vem dançar. Aí, muito bem. Nossa, que delícia. Legal, né? Ela pega, né? É. Eu vou colar outra animada que eu gostei. A dança do Arrocha. Só um pedacinho pra gente? Pedacinho? Vamos emendar? Vai lá. Arrocha, arrocha, arrocha sem parar. Com o corpo coladinho e vai subindo e vai descendo. Então arrocha, arrocha, arrocha sem parar. Quero todos dançando essa dança do arrocha sem parar. Aí, muito legal, viu? Tem, bacana, olha, não, né? Dá tempo de mostrar tudo, né? Mas além do sertanejo universitário, eu vi você ensaiando ali embaixo uma música internacional. Sim, nos shows também eu canto. Você faz também? Tem algumas internacionais que, ah, é? Que a gente canta. O pessoal também às vezes pede, você não canta música, né, de tal cantor, tal banda, aí a gente canta algumas. Canta um pedacinho internacional pra eu dar uma olhadinha. Olha se esse menino é bom mesmo, hein? Vamos ver. Vamos assim, ó. I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain? Coming down on Sunday. Ai, que delícia, mas eu não arrisquei acompanhar porque sabe como é que é, né? Você consegue me ajudar a cantar um pedacinho? Não, menino, não vai rolar porque meu inglês é bem moroleto. Olha só, quero saber o seguinte, com 7 anos você começou a tocar. Exatamente. E assim, é o primeiro CD ou já tem mais? Como que tá a sua carreira aí? Em carreira solo é o primeiro, né? É o primeiro. Isso, mas eu tive outra, eu tive dupla, tive banda, né? Aí com as duplas, né? Eu gravei mais 2 CDs. Ah, é? Com outros parceiros, isso, né? Isso, com outra formação. Tá certo. E o que você mais gosta de cantar quando o assunto é viola e música raiz? Que eu sei, ele compõe música raiz, gente. Bastante. Olha, jovem, compor música raiz, isso é difícil, né? Bastante. Sai um pedacinho aí de uma pra gente? Sai. Música própria, né? Pode ser? Pode ser. Qual pode é? Ser. Essa é uma sofrência, viu? Oh, meu uma Deus. Sofrência danada pra quem curte Trio Parada Dura, por exemplo. É, ela é mais ou menos assim, ó. Liguei pra saber por que ela me deixou sozinho sofrendo de amor. Daria tudo pra passar de novo aqueles momentos felizes de amor. Mas uma palavra acabou comigo, aumentando ainda mais a minha dor. Ela me disse com sinceridade: não te amo mais e tenho outro amor. Ai, que pena, é triste. É uma sofrência essa. Danada, né? Oh, meu Deus, olha.
Eu adorei, viu? Quando você estiver por aqui na região, venha, porque é muito gostoso, sua voz é bonita. Eu desejo sucesso para você. Eu que agradeço, imagina, eu agradeço pelo espaço que você está me proporcionando. Espero voltar mais vezes. Que é isso, uma obrigada, querida. Viu, queridão? Dá um beijo na sua esposa, que é uma graça, né? Sim, tá bom? Venha quando quiser, tá certo?